Eu fui, você está falando isso, eu fui no oftalmo para fazer medição de pressão, tudo normal, né? Aí ele estava olhando, ele falou: "Você está com blefarite." Falei: "Quando que eu vou morrer?" Ele falou: "Não, você está com uma infecção na pálpebra e tal." Falei: "Nossa, de onde vem isso?" Ele falou: "Tá todo mundo com blefarite." Falei: "Por quê?" Ele: "Por causa da máscara. Porque você coloca a máscara, o ar vem direto para o Sim. olho que você está respirando, cheio de bactéria. Tua Cheio de boca é cheia de bactéria. bactéria, tudo, né? É. Vem direto para o olho." Então aí vai a minha pergunta, né? Que aí poderia ser um problema por causa do cílio, né? Do cílio A postiço. blefarite, por exemplo, não, quem tem blefarite não pode fazer seção de cílios. Porque ativa na hora. A blefarite tá ali. Por exemplo, você já descobriu que você tem. Sim. Ela tá ali. Não, não, já passou porque eu Já passei, passou. fiquei usando o antibiótico lá que colocava, grudava o olho à noite na hora que ia acordar. Ele abria e lavando com shampoo não, com sabonete Johnson. Sim, Por mas por isso que. exemplo, se é uma pessoa que tem blef... uma mulher, ou você, enfim, tem blefarite, vai colocar seção de cílios, ela ativa de novo. Uma vez que você teve, Vai ativar. colocou um corpo estranho, que é os cílios, ela ativa de novo. Então, quem Olha tem que blefarite não doideira. pode fazer seção de Poxa, eu cílios. ia colocar cílios no Puxa, não vai os dois rolar. direto. Mas Vai, dessa não vez pode. você colocou assim. Mas tem, por exemplo, o procedimento chamado Lash Lift, que aí ele é um tratamento para os cílios, que a gente não usa fios artificiais, a gente usa o próprio cílios da pessoa, curva ele com uma espécie de bobs, e aí ele dura de 30 a 45 dias. É uma opção para quem não quer fazer manutenção, por exemplo. Olha. Aí não tem manutenção, é bem legal. Aí Interessante. fica com um efeito rímel bem legal. Eu lembro que minhas irmãs usavam um negocinho que fazia assim e ele entortava o cílio para cima. É, Ah, sabe? esse é o permanente de cílios. Ah, não! Não, Ah, o é um. Curvex, Curvex. Ah, É, já é esse nome aí Curvex. mesmo. Acho que É, a minha irmã Curvex. usou também Curvex. isso. Elas iam assim e curvava, É. ficava curvadinho para E cima. isso, essa técnica dá esse efeito, Curvex mais rímel. Curva e dá um efeito pretinho, bem legal. Lembro que dava um medo que ela colocava o negócio, parecia que ia arrancar o Rasgar, olho, né? cortar, né? E muitos cortavam, alguns dos cílios Sério? chegavam a cortar os cílios, né? Nossa. Nossa, imagina. Que medo, Que medo mesmo, tá doido. né? Então, o que se trabalha é cílios, a sobrancelha e lábio. Isso, no estúdio nós temos unhas também, tem a manicure, tem a nail design, tem a outra moça que faz limpeza de pele, então Ah, então é um estúdio completo, é um né? estúdio. Tem bronzeamento também. Bronzeamento também? Bronzeamento também de Ela falou cabelo. isso pra mim, né? Será que eu tô muito Aí, branco? ó. Não é que Foi eu tô. direcionado assim, Eu né? acho que assim, tá precisando de uma corzinha aí, né? Eu não tô branco, eu sou muito branco. Essa é a diferença. Dá uma bronzeada, vamos É, dar uma bronzeada. precisa. Precisa, mas assim, ou eu vou pra praia ou eu trabalho pra comer. Então eu prefiro trabalhar pra comer. E de vez em quando você vai lá. Eu, antes de trazer o bronzeamento, né, que é um assunto bem polêmico, eu consultei um médico para saber se o que ele achava, né? Então ele me disse: "Ingrid, antigamente as máquinas as pessoas utilizavam de maneira irresponsável, muito tempo na câmera e tudo mais. Hoje a tecnologia mudou, então assim, foi liberada pela Anvisa, né, para uso estético, enfim. E a minha máquina, por exemplo, ela tem uma tecnologia que ativa colágeno, com lâmpadas que ativam colágeno e vitamina D. Então é bem interessante, O assim, vitamina trata. D é bom, hein? Tá faltando para todo mundo. Então, o médico me disse isso: é melhor a pessoa ficar 30 minutos na câmera tomando vitamina D do que ficar tipo 3 horas, 4 horas no sol. Porque aí você consegue a vitamina D sem precisar se expor ao sol. É, Legal. hoje todo mundo, lá em casa todo mundo toma vitamina D e tudo, porque você não Ninguém. pega mais sol. Eu pego sol através do vidro do carro. E o vidro do Que carro ele também filtra filtra, né? ultravioleta, acabou, já não tem vitamina D, Não, acho que é a né? realidade de muitos de nós, né? A gente fica Sim. muito tempo dentro de escritório, dentro Sim. de trabalhando e tal, e você não tem tempo mais É de tomar verdade. sol, né? A vitamina D é importantíssima, né? Ixi, nem me fala. Super importante. Sim. Eu tava vendo aqui, olhando para você, assim, essa partezinha aqui que tem mais pronunciada aqui, acho que é feito. Delineado? É, delineado que chama? É, delineador. Isso aí é feito também permanente ou não? Você Não, faz não, isso? esse eu faço, eu mesma faço. Isso é Ah, moda, legal. tá? Eu sei É porque tem moda. duas mulheres na minha casa. Ah, o gatinho aqui, né? É Isso é sucesso. moda. É, eu gosto. É. É moda. E tem umas que fazem mais puxadinho, outras Mais que faz puxadinho. aqui. É, É mais hoje. cara de Cleópatra. É, Cleópatra, Egito. Boa, Sabe que a é. beleza nasceu no Egito, né? Ah, é? É, a É beleza, mesmo? nasceu no Egito. Então, a ideia de saltar o olhar, por exemplo, eles usavam Kohl, que era uma tintura preta à base de chumbo, que eles pintavam. Se você observar o Egito, eles são sempre muito escurinhos aqui. Então, Sim. começou usando Kohl para tratamento de infecções e tudo mais, e depois eles usaram para beleza. Então, nasceu lá. A base de chumbo. Interessante. Todo mundo Todo intoxicado. mundo intoxicado, loucura É. total. Nada saudável, mas todo Tudo mundo lindo. saudável. É, ainda bem que melhorou, né? Ainda bem Por isso que vivia 30 anos, né? É, pois é. Isso também. Verdade.